Imagina ser internado em um hospital por ter uma doença grave, melhorar, mas continuar lá por 10, 20, 30, 40 anos. Essa é a realidade de muitos moradores de hospitais psiquiátricos no Brasil, como Juliano Moreira, em Salvador. Renata Passos, assistente social da unidade há 7 anos, explica que o que leva o paciente a não voltar para casa é a falta de contato com a família. Nós temos pacientes que eram moradores de rua, que a polícia pegou e trouxe para cá. E esse paciente, por exemplo, não sabe dar dados de ninguém, não sabe dizer onde mora, não sabe às vezes dizer nem o próprio nome. E temos pacientes que as famílias trouxeram. Aí a paciente ficou internada há um tempo, saiu algumas vezes, voltou novamente. Aí os pais falecem e os irmãos não dão conta. Então, às vezes esse paciente não tem esposa, não tem filho, só tem os irmãos. Então o paciente vai ficando. Atualmente, 14 pessoas moram no Juliano Moreira. Poucos têm família e, de acordo com Renata, o hospital não deixa de procurar por eles enquanto os pacientes estiverem internados na unidade. Mesmo que, no fim, a maioria deles acabe nem recebendo visitas. A gente não deixa de procurar a família. Por exemplo, nós temos duas moradoras que elas têm família. Só que as famílias alegam que não têm condições de virem buscar. Mas vira e mexe, eu tô ligando, eu tô procurando saber como é que tá a situação, o que precisa mesmo. Só que nem todo mundo está preparado para lidar com o transtorno mental. Então os pacientes estão aqui há muito tempo, então as famílias já não se sentem mais preparadas. E existem várias outras questões, a questão financeira, que pesa muito. A questão de saber lidar com o paciente que tem transtorno. Às vezes o paciente recusa a medicação, então você tem que utilizar outra estratégia, convencer que precisa usar. Isso tudo leva tempo. Eu consegui resgatar a família de uma paciente, e aí eu disse: vim visitar. Não, mas você quer. Aí eu dei todas as opções: eu vou lhe buscar, eu vou com o carro lhe buscar na sua casa, depois eu vou lhe deixar, mas assim, sempre botando algum empecilho, sabe? Diferentemente de como foi no passado, os hospitais psiquiátricos de hoje não funcionam como um asilo. O diretor clínico da unidade, o psiquiatra Antônio Freire, explica que o Juliano Moreira, como UTI, só interna casos gravíssimos. Depois da recuperação, o paciente recebe alta. Primeira coisa para a gente pensar que um paciente pode necessitar de uma internação psiquiátrica é que ele tenha uma doença psiquiátrica descompensada. É preciso que a gente tenha a doença psiquiátrica e esse indivíduo precisa ter critérios de risco, ou seja, a internação é o último recurso. Então eu tenho uma doença psiquiátrica que está gravemente descompensada e esse paciente, por conta da doença psiquiátrica, ele está colocando a vida dele em risco. O paciente ele tem um elevado risco de agredir alguém. Esse paciente também terá um critério para avaliação de internação. De acordo com a lei, uma internação psiquiátrica pode acontecer por três modalidades: a internação voluntária, a internação involuntária e a internação compulsória, que é determinada pela Justiça. Assim, o Ministério Público pode, sim, determinar que um paciente seja internado. O problema é que, como explica Antônio Freire, a Justiça quer também interferir na saída do paciente da unidade, ou seja, na alta médica. Então, nós temos aí pacientes que vão internar e melhorar, porque o paciente fez uma psicose induzida por droga. Nesses casos, uma boa parte deles tem uma melhora rápida, né? Tem uma melhora 24, 48 horas, o paciente melhora. Então, 48 horas depois, pode estar se programando alta já, né? Paciente, aquilo que motivou a internação foi resolvido? Foi. Se o que motivou a internação foi resolvido, alta hospitalar, acompanhamento no CAPS. Então aí ele volta para a rede. Porque a proposta é sempre de proporcionar a esse indivíduo resgate dos direitos dele de cidadão. A lei não prevê que precise de autorização para saída. Só que o juiz diz: olha, só desinterne com autorização desse juízo. Isso muitas vezes faz com que esse tempo de permanência se prolongue para além da indicação médica. Esse é um problema que a gente enfrenta. O paciente está de alta, mas a gente manda o ofício comunicando a alta, mas tem que esperar o juiz dizer: proceda com a desinternação. 88 leitos para o hospital de referência para a Bahia toda. Eu preciso girar leito. Eu, senão, rapidamente eu fico com minha capacidade máxima alcançada, superlotação, porque se eu não consigo girar o leito, eu vou rapidamente alcançar uma superlotação. Para evitar uma superlotação, os pacientes que foram ficando no hospital e estão lá há anos têm uma alternativa: o serviço residencial terapêutico. Lá, as pessoas passam a ser assistidas pelo CAPS e, diferente de como é no hospital, têm liberdade para fazer tudo: cuidar da casa, passear, conviver com pessoas diferentes. Atualmente,
a 27 residências terapêuticas em municípios espalhados pelo estado e um total de 173 moradores. O CAPS de referência, ele vem aqui, ele conhece os pacientes vão lá no CAPS, os pacientes vão na residência terapêutica, aí inicialmente passam o dia ou passam uma manhã e a gente fica lá acompanhando, depois a gente leva para dormir. Então, é toda uma logística, né? Tem que separar a medicação, separar a roupa, separar tudo. Ele vai para dormir, aí passa um, dois dias e volta. E aí a gente vai fazendo essa adaptação e vai trabalhando eles também aqui. Aqui, antes da pandemia, alguns moradores com condições menos graves viviam em casas que ficam perto da portaria do hospital, chamadas de lares abrigados, com vagas para 12 pessoas. A vida lá, um ambiente menos hospitalar, era como uma preparação para a mudança para as residências terapêuticas. Mas, quando a pandemia estourou, para evitar surtos de Covid entre os pacientes, o hospital decidiu fechar os lares abrigados e levar os habitantes de lá para um local mais seguro e isolado, o antigo Hospital Dia do Juliano Moreira. A unidade foi modificada para ficar com mais cara de casa, mas o espaço continua sendo o hospital. Marina, que já mora aqui há 9 anos, tem família, mas não tem para onde voltar. O que ela queria mesmo era voltar para casa, mas os familiares alegam que não tem condições de cuidar da idosa. E você tem vontade de ir para uma casa terapêutica junto com outros? Eu não. Não? Porque eu tenho minha casa própria. E você tem, então, irmãos, família? Como é tenho. Que é? Tenho tudo. Então, sua vontade seria mais morar com eles, então? É.